Olá, eu sou o Fábio Vilas, professor de treinamento funcional do Estúdio Eclis. E hoje faremos um treino de emagrecimento. Peço para vocês tentarem manter uma frequência média entre 60 a 70%, certo? Então arraste o sofá, não esqueça da água e vem treinar com a gente.
E aí, tudo certo? Obrigado por vocês terem participado. Gostaram? Então segue nossas redes sociais, @ecnis.sjc, para acompanhar esse treino e mais treinos, ok?